This bittersweet heat is suffocating. Acredito, velho. Olha isso, velho. Ai, cara. Ai, meu Deus do céu, velho. Ai, velho. Olha isso, mano. Tio Zé é louco, hein, velho? Ui, as tatuagens na cara, pá. Olha o gato de óculos, mano. E aí? Vê um de limão e dois sucos de limão pra nós. Andando de moto. Sim, mas gravando aqui, pô. É daí quando chega aí tem que abaixar, né? Não é todo mundo. Eu tô filmando pra mim, né? Vou postar no lugar. Mas mesmo assim, as pessoas pensam errado. Tu sabe que no mundo que a gente bebe hoje, a pessoa pensa errado. Mas você não gostou, por quê? Porque você tá filmando um ambiente que não é pra ser filmado. Então deixa quieto, então. Deixa quieto. Tô voltando pra casa agora. Por que a pressa? Ah, não, não tô com pressa, não. Por que a pressa? Desculpa, senhor, não tô com pressa. Você sabe do que eu tô falando? Ah, tá ali, né? Por que a pressa, então? Desculpa, não tô com pressa, não. É porque então, assim... Então, respeite as leis, as leis foi feita pra respeitar, tá? Você trabalha onde, filho? Onde você trabalha? Sim, senhor, no restaurante, sim, senhor. Desce dessa moto aí, tira esse capacete. Não faça movimentos bruscos. Coloque a bolsa em cima da moto. Guarde lá na calçada lá, tá? Calçada? Pode desligar aqui? Desligue. Põe a mão pra trás. Saca esse documento aí, grande. Pode pegar aqui. Saca aí. Você trabalha com ele lá também, grande? Sim, ele trabalha de motoboy pra mim. Pode desligar. Entendeu. Saca o documento da moto aí pra mim também, tá? Tá ótimo. Você mora onde? Moro lá no Embu das Artes. Tá longe, hein? Tá um pouquinho longe. A gente veio numa loja de iPhone. Vocês dois? Aham. Na época da pandemia. Faz quanto tempo que você tá aqui? Aqui agora em Jundiaí? É. Eu acho que tem umas 2 horas. Tá. 2, 3 horas. Caiu real que você tá em Jundiaí ou lá em Embu você faz essas, essas patifarias aí que você faz aí no trânsito, aí você faz lá? Não, não, eu sinto muito então, mesmo. É porque assim, eu tenho medo de parar em Paraná. Entendi. Farol, eu tenho medo. Só que dois na motinha gera uma puta de uma desconfiança. E aqui
É um local que tem bastante roubo. E dois na motinha? Você sabe pra onde vai essa estrada aqui, né? Não, eu coloquei no GPS pra voltar pro Engu das Artes. Então, ele tá, então pelo jeito, ele tá mandando você ir por aqui? Isso, tá mandando eu seguir direto. Tá bom, cara, mas dois na motinha e aqui é meio complicado, cara. É que aqui é uma estrada que liga com o Jundiaí, com Franco da Rocha, Morato, todos esses lugares, entendeu? Entendeu? E dois na motinha aqui, você sabe, você mora na quebrada, né, meu? É, eu moro lá no Engu das Artes, São Paulo. Quebrada, né? Conheça a parada lá. É, com certeza. Eu pintei meu Titã no farol. Entendi, cara. Tranquilo. Você tem passagem pela polícia ou não? Graças a Deus, não. Vocês trabalham com o quê que você falou? Eu trabalho no Sim Senhor, mas como agora tá pandemia, aí eu tô fazendo só serviço de moto, porque tá fechado. Sim Senhor é o quê? É o restaurante? É o restaurante mexicano que tem aqui em Jundiaí, aqui no shopping. Ah, e você vem sempre aí? Então, ou não, eu trabalho. Você vem a primeira vez hoje? De Jundiaí? Eu só vim só na inauguração dele. Ah, tá. Eu vim só na inauguração. E você faz o quê, grande? Tem loja que não fabrica, do quê? Loja do quê? Manutenção em Apple, iPhone. Ah, bom, hein? Tá bom, cara. Tá bom. Graças a Deus são trabalhadoras. E o nosso lema é o seguinte: ou aborda um ladrão ou aborda um amigo. Graças a Deus vocês estão tudo certo aí. Eu vou anotar e daqui a pouco vocês seguem seu caminho. Foi pela. É meu primeiro enquadro que eu tomei na vida. Nunca tomei enquadro. Nunca tomou? É então... porque eu moro do lado do Chautobão, em condomínio. Aí vem então você tá então, privilegiado então. Mas, hoje, eu então? De moto não tem jeito. De moto eu tomo enquadro todo santo dia. Toda hora, o que eu faço porque eu não sei, né? Não. Não, tem nada. É, rapaziada. O negócio é doido, mano. Os caras não olham no retrovisor não, bicho. Caraca. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Cara doido! Jesus amado, o caminhão foi com tudo ali, velho! Nossa! Fala tu! Um dia a gente chega lá. Um dia a gente chega lá. Esqueci a carteira. Faz parte. Se eles voltaram agora.
Salve, salve, rapaziada. Pra você que é motovlog e quer aparecer aqui no canal, envia seu link lá no Instagram. É Apaixonado por Motores Oficial. Vou deixar o link aqui na descrição. Envia lá dizendo o minuto que acontece, fechada, susto ou enquadro. Valeu, rapaziada. Tamo junto. Uhul!